chegaram os três reis da banda do Oriente. Já chegaram os três reis. Meu pai cantava, eu era miúdo. Claro, com 8, 9 anos ou assim, eu não ia para, até à meia-noite para ouvir cantar, porque eu tinha que estar, andava na escola, não fazia isso. E era poucos miúdos que faziam. Nós, depois do meu pai e o outro, havia mais pessoas que cantavam, não era só o meu pai, havia mais que cantavam e que apontavam os reis. Depois foi um senhor que por acaso até foi presidente daqui da junta da brigada, coitado, já faleceu também, faleceu novo. Começou ele depois a apontar. E ele, uma vez, nós estávamos a cantar todos e não sei o quê, e eu estava no grupo, claro, né? Ele é que era o apontador. Ó, Filipe, epá, anda cá que eu ensino-te os versos e vais tu começar a apontar. Calhou, pronto, escolheu-me a mim. E então a partir daí comecei eu a apontar, pronto. Pronto, eu e outro rapaz ali que eu já falei, que é o meu vizinho, apontámos os dois. Quando ele pode, quando não pode. É eu sozinho, é assim que a gente faz. Naquela altura, pronto, a luz não havia. Né? Isto no tempo dos antigos. E então faziam mais à porta que a gente chamava as tabernas. Cá na Brigada, por exemplo, existiam umas 13 tabernas. Hoje não temos uma. Temos aqui esta em frente, que também era uma taberna, que hoje praticamente é um café, não é? Pronto, já não se chama tabernas. E então eles... Era à porta das tabernas, cantavam mais, que iam beber o seu copinho, nós, lá um bolinho daqueles lá de antigos e tal, e eles lá comiam e cantavam ali, pintavam. Enquanto eles estavam a cantar, o outro à porta pintava, pronto, que era ali onde é que havia mais ou menos luz. Assim, que eu me lembro, à porta das pessoas, nas casas, era muito raro pintar, nessa altura era muito raro pintar, pronto, depois já foi mais tarde. Já eu me lembro mais tarde, é que pessoas estão a pintar nas casas. Nós organizámos tudo aqui, pronto, sai tudo daqui. 10 horas, 10 e tal, estamos aqui na coletividade. Olha, quem é que vai pintar? 2, 3, oferecem-se. Olha, vamos nós e tal. E eles não esperam pelo grupo que vai cantar, eles começam logo a pintar. Começam a pintar, vão... Porque eles, pronto, enquanto nós, por exemplo, parámos em 3 ou 4 sítios, eles têm muita, muita coisa para pintar, não é? Além de não pintar tudo, não vão pintar as casas todas. Pintam uma, depois 3 ou 4 pintam outra, e é assim que eles fazem. Quando há uma mesinha, que a gente chama a mesinha à espera de nós, eles já lá estão à nossa espera, ou depois vão lá ter com a gente, também para comer um bolinho e assim, é como a gente, como é que se faz. Porque a pessoa depois, mesmo que não nos ouça a cantar, quase sempre, pronto, a pessoa, a gente passa a certas casas, enquanto nós aqui, por exemplo, 11 e tal, meia-noite, a pessoa ainda está naquela de dorme, olha que eles vêm aí, pô, eu vou ouvi-los e não sei quantos. Nós, em outras casas, mais para baixo, a gente, por exemplo, chegamos lá e 1 e tal, 2 horas. Ora, essa hora a pessoa já está a dormir, não é? Não vai agora estar ali com o despertador a... Espera aí que eles chegam aqui às 2 horas, vou ouvi-los. Mas de manhã, quando se levanta, gosta de ir à casa e ver lá o Boas Festas de 2015, por exemplo. Né? Olha, eles estiveram aqui. Pronto, pronto, não é todas, como eu já disse várias vezes, não é todas as casas. Porque há pessoas que até nem querem. Assim, vocês não pintem aqui, quando estive a pintar a casa e tal, vocês não me pintem aqui. E então a gente escolhe aquelas paredes, pronto, onde é que nós pintámos sempre, que a pessoa não diz, depois não diz nada, depois começámos no 2000, por aí abaixo, sempre seguido. Então é assim, são dois rapazes a pintar, pronto, e então um pega no escantilhão, neste caso é o escantilhão, encosta ao muro ou à parede de cada casa, e o outro com o spray, pronto, aqui está as festas de 2015, aqui vê-se que não está nada, não está nada, a tinta está toda, não cai, que é aquilo que as pessoas querem que se faça, que é para estar a sujar as paredes e assim. aquela já não é com os cantilhões, já é à mão. Eu acho que já se fazia com os cantilhão. Já se fazia, só que eles começaram a experimentar, a escrever assim à mão, porque nos pediram para pintar à mão, ficar mais bonito, não sei o quê, mas claro.
demora o dobro, não, demora mais que o dobro, demora o triplo do tempo, né? Não tem nada a ver. Os desenhos mudaram, pronto, nós, é assim, nós nas tabernas, antigamente, aliás, aí já eu me lembro, mas foi muito antigo, os antigos espetáculos também não sabiam, mal sabiam escrever o 1900 e não sei quantos, nos desenhos não sabiam. Fazia-se, por exemplo, numa taberna, fazia-se um garrafão, do vinho, uma garrafa, a correr para um copo, a garrafa deitada, fazia-se, faziam às vezes uma circunferência com uma estrela, chegaram a fazer isso também. Agora não, agora. E depois é assim, depois o tempo, se estiver bom, porque se estiver a chover, eles coitados já não vão pintar. Pronto, para já vão sujar as paredes às pessoas, no outro dia é tudo a reclamar. E a chover, ora claro, se mete uma coisinha de tinta, está tudo molhado, aquilo não fica nada de jeito, não é? Meu pai trabalhava na fábrica da Brigada. E havia um senhor que era sapateiro, que também cantava com o meu pai, que eram os três dois apontadores. Eles chegaram a andar os dois a apontar. Também já faleceu, coitado, ainda era mais velho que o meu pai, mas esses também já foram embora os dois. É o que, assim, de mais antigo, é o que eu me recordo, quer dizer, e ouço falar, porque eu acho que nunca assisti a eles dois a cantar, não é? Foi o meu irmão mais velho, assim, naturalmente assistiu, agora eu não. Eu nunca assisti, só estou a falar coisas que eles, coitados, contavam, e o meu pai, eu às vezes começava, o meu pai... Eu já cantava, ainda ele era vivo, eu há bocadinho disse 15 anos, mas já foi há mais, que meu pai faleceu em 93, portanto já faleceu há 22 anos. E o meu pai ainda era vivo, eu já cantava. O meu pai uma vez disse-me a mim, estavas a cantar mal. Sim, ó pai, os versos agora são diferentes, vocês cantavam na altura. Mas não, os versos eram os mesmos, só que eles podiam cantar de outra maneira, sei lá, como não liam, não eram capazes de a pensar que estavam a cantar bem, mas cantavam outras coisas e pronto, aquilo batia tudo certo, não é mesmo? Era assim. Porque enquanto eu estou, por exemplo, à luz do candeeiro, eles estão um canto. Portanto, eu meto-me ali e eles metem-se ali. Eu nunca estou junto a eles. E eles podem estar às escuras, porque eles é só preciso estar a ouvir aquilo que eu estou a cantar. Parte deles já sabem também tudo, mas se for uma pessoa nova que nunca andou com a gente, se a pessoa estiver com atenção, a pessoa canta, porque está com atenção, ouve aquilo que eu estou a cantar, canta. Escuta aí, ó gente nobre, escuta aí, ouvireis, escuta.
quantos reis. Boas noites vimos dar à vinda dos santos reis. Também viemos ao cuidado de alguma coisa que nos dê. Aquilo que eu me lembro, o que eu me lembro, não se tem falhado. Todos os anos a gente canta, todos os anos, se não é um, é o outro. Eu agora, por acaso, há 5 ou 6 anos para cá, tenho apontado sempre. Pronto. Se eu às vezes não posso, vou ao meu vizinho, ele diz, olha, o Filipe não vem, vou eu cantar. Não há problema nenhum. A pessoa chega ali, é para cantar, aqui não há ninguém que mande. Não é? Se eu canto, sou eu que canto e não. Não. Posso ser eu a cantar como pode ser outro. Pronto, não há problema nenhum, não é preciso. É sempre mais ou menos aqui fizemos 2, 3, 4, 5, 6 e aqui também cantámos, que eles metem-se ali, eu meto-me aqui. Aqui só aqui 7. Aqui só nas eiras. Isto é tudo abrigada, mas pronto, a gente tem o coisa de chamar eiras. Temos aquele local que é escolhido todos os anos e todos os anos já sabem que é ali. Por exemplo, é assim. Chegam aqui, não vem aqui ninguém. E querem ir cantar aos reis. Já sabem que se não apanharmos aqui ou ali, já sabem que a gente está no outro ponto. E aliás, ouve-se, né? De noite aqui, está à meia-noite, ouve-se me para a gente a cantar. Eu disse, olha, já sei onde é que eles estão. Se não estão naquele coisa, estão no outro. Porque eles já sabem os pontos onde é que nós paramos, né? Temos aqui 7 aqui, temos mais 6 ou 7 no, depois para o resto da brigada. Por exemplo, a gente para aqui em 14 sítios e já paramos mais. E é, o grupo é assim. Tanto pode aparecer aqui um de 15 anos, como pode aparecer um de 20. O que aparecer aqui, o que quiser ir, vai. Vejo as pessoas com muito gosto e as pessoas querem. Eu sou uma delas, que está a ver se isto não morre, se esta tradição não morre. Portanto, que a gente já vai rapazes novos, com os 30 e tal anos, já têm acompanhado, já todos os anos nos acompanham. Para ver se eles depois, pronto, que eu também não vou cantar sempre, até ver se eles começam eles depois a cantar. Foi assim que me aconteceu a mim, não é? Pronto, é isso que eu também tenho dito a alguns deles. Amanhã depois são vocês a cantar, não há problema nenhum.